Fala galera, ligado nas bike elétrica, tranquilo? Aí ó, irmãzinhas hoje, gêmeas, mesma marca, tá pessoal? Mesma bike. Bike aí da marca Kinbike, modelo, puxa, eu acho que é Onix, eu não lembro, mas eu acho que é isso. Depois se você tiver se você souber, põe no comentário aí, mas eu acredito que é Onix. Kinbike, isso eu sei. 36 volts, então 3 baterias aí, 15 ampere normalmente, né? E motorzinho de 350, módulozinho de 350 também. Ou se eu estiver errado, me corrija. Caso não for 350, deve ser 250. Mais do que isso, não é. Então, três baterias aí de aço e chumbo. A gente vai fazer aí manutenção nelas, ambas com defeitos diferentes. São da mesma marca, uma tá mais cuidadinha do que a outra, né? Uma tem uma coisa, a outra não tem, enfim. Mas aí a gente vai dar um trato aqui para fazer funcionar tudo. Bom, vamos lá, vou começar por essa primeira aqui, deixa eu dar uma olhada aí em geral para vocês olharem. Tá aí, tem bastante ferrugem, bastante coisinha mal cuidada. Essa bike já foi minha há uns anos atrás. Eu vendi para um cliente aí, um senhor. Ele acabou não usando por muito tempo, ficou parado. Aí uma outra pessoa comprou dele, rodou por bastante tempo e agora veio dar defeito, tá? Defeito aqui é o seguinte, vamos começar pela parte da roda. Vamos mostrar pra vocês. Não é nem folga, né? É férias, né? Que tá essa roda. Ó. Vocês estão vendo? Tô mexendo com a mão ali, ó. O que acontece? Todos os raios, ó, frouxos, raio quebrado, olha que eu nem tinha visto aqui, ó. Raio quebrado, frouxo, toda, ó. Até pra escutar o barulho, ó. De tão solto que tá esses raios, até perigoso, né? Catar um buraco aí, torce a roda, cai no chão, você já viu. Bom, então vamos trocar aqui a bateria, mexer nessa parte da roda. As baterias aqui a gente já sabe que tá em péssimas condições. A gente mediu, tem uma certa voltagem ali, tem em torno de 37, 38 volts, mas a gente já sabe, né, pessoal? Acostumado já, a quantidade de bateria eu troquei esses dias aí. E é o mesmo defeito que persiste, né? O bike funciona igual, tá aqui, ó. Ligando, tá funcionando. O marcador de bateria lá mostra cheio. Então, pra você que vai comprar uma bike usada, às vezes, cuidado, tá? Se a pessoa mostrar pra você assim, que tá com bateria, que tá você comprar pela internet e tal, vai lá, dá uma olhada, anda com a bike, senta, anda pelo menos 1 km, 2 com a bike se tiver condições, ou numa subida, pra ver se a bateria realmente tá boa, tá? Porque aqui, ó, acontece o seguinte. Vamos ver aqui, deixa eu chamar aqui só pra acelerar. Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui. Vou acelerar normal, ó, sem peso. Então, ó, sem peso, tá? Então tá no cavalete ali. Você viu que já travou, né? Bom, era exatamente essa forma que eu ia mostrar. Vou pedir pra acelerar. Acelere pra mim, por favor. Ó, lá tá rodando, não é boa, então vou colocar, vamos supor que é o peso, tá? Vou colocar o peso só aqui em cima. Vai chegar uma hora que ela vai travar, ó. O motor corta. Por quê? Porque a bateria tá com tensão muito baixa. Então acontece muito isso. Se você comprar uma bike usada, às vezes você vai e compra ali na hora, vai pra casa todo feliz, pega a bike pra dar um rolê na rua, por 1 km já começa a cortar. Bom, isso é um indicativo que a bateria já tá ruim. Então às vezes não adianta só você vir com o multímetro medir aqui, mostrando, tá com 38, tá. Não adianta, tá? O que importa é a amperagem, não é a voltagem. É isso que faz o motor virar. Porque uma bateria ruim igual eu tenho aqui, ó, tem bateria que tá dando 12 volts aí. Mas de amperagem não tem amperagem nenhuma. Então pra mim não vale de nada ter voltagem e não ter amperagem, porque é o que o motor necessita, de amperagem, né? Ali para ligar uma lâmpada de LED com esses 12 volts aí, que deve estar dando uma casa de 1 ampere, vai ligar suave. Mas aqui não é o caso, né? Que exige bastante. Então aqui é troca de bateria, tá? Vou fazer outros vídeos mostrando para vocês aí a sequência do que vai fazendo em cada uma. Então aqui sabemos que é a parte da roda de trás, dá um trato nela, que tem algumas coisinhas aí quebradas e tal. Mas de parte elétrica eu sei que tá tudo ok, porque fui eu que mexia muitos anos atrás, então eu sei que tá tudo certinho. Por isso mesmo até tá funcionando, brincadeira. E é isso. Troca de bateria. Agora vamos pra outra aqui, ó. A outra eu até tenho um vídeo aí no canal, eu acho que eu postei, se não postei eu vou postar em seguida. Veio pra cá pra gente há uma semana, 2 semanas atrás, dessa data de hoje desse vídeo. E trocamos a bateria. Ela tá funcionando perfeitamente, tá? Fizemos a parte elétrica também, inclusive eu acabei de voltar com ela. A minha bateria aqui, a minha bateria da minha bike estava sem, não consegui carregar e eu fui rapidinho aqui do lado, andando com ela, num vento contra e super bem.
O cara também acho que não carregou desde quando ele pegou, ele anda pouco. Só que o defeito aqui o defeito foi passado para ele no dia que fizemos aqui. Com barulho no motor, ó. Vou tentar fazer pra vocês. Vou acelerar ali, ó. Tá? Deixa eu mostrar aqui que vocês vão escutar. Tem hora que faz, tem hora que não faz. Então vamos achar esse ponto na hora que ela faz. Ó, viu só? Ó. E aí tem hora que não faz. Em determinada posição que o motor fica, ele fica esse rangido. Ó. Ele dá uma travadinha, né? Se você for ver, ele até dá uma travada, ó. Ó, você viu que eu acelero lá, vou tentar mostrar junto aqui, ó. Eu acelerando o punho aqui e o barulho lá. Ó. Ele dá tipo uma cortada.